Rainha, sou eu mesmo. Ah, eu logo. O senhor lembra assim algumas ainda? Muitas. O senhor pode cantar um pedacinho aqui pra gente? Na hora dos birimbau, uma bateria boa aí, eu canto diversas, você pega tudo. Certo. Obrigado. Bela dainha, né? Eu já vivi em Juá, eu já vivi em Juá, dou meu bem de viver aqui na terra. Ô mamãe, eu vou pra lua, falei com minha mulher. Ela me respondeu, nós vamos se Deus quiser. Vamos fazer um ranchinho, cobertinho de sapé. Amanhã às 7 horas nós vamos tomar café. Eu não acredito, meu bem, não vou me conformar. Eu só vou acreditar e a lua vinha à terra, o meu bem, a terra ir pro ar. Camaradinho, Aruanda. Ei, Aruanda, vieram me vender, camarada. Olha o mineiro, camarada. Ai, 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 o lalilalila. Olê, lê, lalilalila. Vocês como gostam, hein? O João tá batendo pandeiro pra ele ficar com esse regional, viu, Ronaldo? Estamos aqui com o mestre João Grande e gostaria de saber dele qual a importância da capoeira na vida dele. É muito bem. Graças a Deus que, desde a vez que eu entrei pra pedir capoeira, estou até hoje jogando capoeira. Com os amigos, muitos amigos bons, não sai, todo lugar que eu chego sou bem querido, estou muito importante para mim, graças a Deus. Todo mundo quer ser bom, todo mundo quer ser bom, o meu bem mais ruim ninguém quer ser. Fala muito é falador, fala pouco é manhoso. Come muito é guloso, come pouco é suvinho. Se bater é desordeiro, meu bem, sei lá, põe ele é mufim. Trabalho tem marimbondo, fazer casa no capim. Vem o vento e leva ela, olha marimbondo, leva fim. Caveira quem te matou, foi a língua, meu senhor. Eu te aconselhava, pensava ser ruim. E eu sempre te dizendo, meu bem, mas matou Caim. Camaradinho, Aruande. Quebra tudo hoje, amanhã o que é que quer? Quebra, quebra, quebra. Quebra tudo hoje, amanhã o que é que quer? Quebra, quebra, quebra. Quebra tudo hoje, amanhã nada quer. Quebra, quebra, quebra. Quebra tudo hoje, amanhã o que é que quer? Quebra.